Ok, podemos? Rafael Eduardo Dess, Rádio Cap. A gente até conversava ontem, né? Vai ter ansiedade. É final, é Atletiba. Ingredientes não faltarem. A tua equipe buscando o resultado. Tava numa dificuldade, tava perdendo, não desistiu do jogo. Conseguiu o empate, a igualdade, levou para os pênaltis. Enfim, não faltou nada nessa decisão. Tua análise, boa noite. Bom dia, né? Bom dia, boa noite. É verdade, foi um jogo cheio de ingredientes. Uma final de campeonato, um clássico tão importante, com tanta rivalidade. Não tem como mesmo, era um jogo da gente conseguir se equilibrar. Né? No primeiro tempo a gente estava muito pilhado até, né? Se é que é essa palavra. E desequilibrou um pouquinho, demorou um pouquinho para entrar no jogo, consegui entender o jogo. E no segundo tempo a gente conseguiu fazer um bom segundo tempo. E o gol deles num acidente ali acabou mudando um pouco a história da partida. Mas tem que se exaltar não só o espírito de luta da equipe, né? Mesmo nos momentos que, ali depois do gol que a gente teve muita dificuldade, a personalidade que vamos chamar de meninos aí pela idade, mas como a equipe se portou, como tentou, não desistiu em nenhum momento, mesmo com o jogo tendo ficado muito difícil depois do gol. Então, é merecido, a equipe que fez uma grande campanha no segundo turno, chegou aqui com uma construção de trabalho, acreditando, trabalhando muito e jogando futebol. Guanais, boa noite. Eu vi que tanto no momento do gol, do empate, né, 44 segundo tempo, quanto no momento do título, você extravasou demais, nem queria que fosse diferente. Acho uma comemoração muito importante por tudo que representa para você estar numa final do Paranaense. Você falou na última entrevista a diferença do último clube que você trabalhava, com todo respeito, mas para o tamanho que o Atlético tem. Como que foi para você essa transformação e agora estar numa decisão de campeonato estadual? Boa noite. Eu falei do clube anterior até de uma forma valorizando justamente aquilo que foi criado lá, né? Eles que, todo o trabalho que foi feito lá, que me credenciou para estar aqui, e é uma diferença óbvia de equipes, mas jamais esquecendo da onde eu vim. Inclusive eu falei isso com os jogadores hoje, que a forma da gente encarar a competição, a nossa mentalidade, né, de se sonhar grande, principalmente do jeito que a gente começou. Então a gente sempre pensou grande, sempre buscou grande, buscou jogar, sonhou também em estar nesse momento agora de ter conquistado essa taça, que nos credenciaria estar na final do campeonato. E o gol é o momento máximo ali do futebol, né? A gente, os outros números são legais, mas o que vale mesmo é o gol, e eu já falei isso para vocês em outra oportunidade. Então, ainda mais do jeito que foi, a gente quer contar sempre com o torcedor teve um papel fundamental para nós hoje, e nos momentos difíceis é muito importante a gente ter apoio. E era a realização ali nossa de um objetivo, então eu comemorei mesmo, e é bom demais, tá? Conseguir participar disso, conseguir essa criação e conseguir atingir esse objetivo que, como eu falei, nos credencia a buscar o próximo, que é o objetivo máximo, que é o título da competição. Guanais, boa noite. A gente sabe que existe um planejamento dentro do clube, você não trabalha sozinho, você trabalha com um conjunto de pessoas. Se você pudesse falar para a gente justamente desse planejamento de se ter jogadores como o Paulo André, o Cittadini e o João Pedro numa decisão, e o quanto é importante ter esse tipo de alternativa dentro do clube para os resultados acontecerem. É fundamental. Num jogo como esse, com tanta mobilização tão importante para o clube, de uma forma geral, para a torcida, para mim, para os jogadores, para todos nós, todo tipo de ajuda, ela é muito bem-vinda, né? Então, eu já tinha falado anteriormente também sobre o trabalho e a falta de vaidade, né? De conseguir... Não, tudo bem, a gente precisa realmente desse apoio. Eu, particularmente, conto com o apoio grande do Paulo Miranda diariamente, da comissão técnica, do Alessandro, todos os integrantes da comissão, Tadashi, Felipe, Sotero, Fratini, todos que trabalham ali, são vários nomes para falar, inclusive da equipe principal também, e todos os jogadores, toda essa mobilização, né? Então, é uma camisa só, é um clube só, é o Atlético, um trabalho que vem sendo realizado de uma forma exemplar, que
Eu acredito que pode servir de parâmetro para outros clubes no Brasil, né? Haja visto que na Libertadores a equipe está tão bem e agora nós estamos na decisão do estadual. Então, é fundamental a gente fazer parte, é um privilégio poder fazer parte desse clube, desse crescimento e da projeção que ele vai ter também para o futuro. É, Guanais, boa noite. É, o Atlético, até pela campanha do Atlético no segundo turno do Toledo, o Atlético talvez chegue com um favoritismo. É, você vê o Atlético como favorito, com a obrigação talvez de ganhar, e como evitar uma euforia nessa final? É importante essa pergunta. A gente quer encerrar ainda esse processo do turno, né, da taça. Essa conquista não é uma conquista simbólica, né? É uma taça, é o regulamento. A gente está muito feliz de ter conseguido conquistar. E como eu falei, o objetivo máximo do título estadual. Então, ali já no vestiário, o Marquinho já chamou os jogadores, já conversaram ali, sabendo que o nosso objetivo está no dia 21. Então, não tem já ganhou. O Toledo chegou credenciado, está descansado, né, para o jogo do fim de semana. Então, a gente vai descansar primeiro, já pensando neles, pensando na estratégia, pensando em fazer dois grandes jogos e ser merecedor. Ô Guanais, você até falou que o objetivo é ser campeão no dia 21, mas o Atlético está repetindo o feito do Aspirantes do ano passado, né, quando conquistou o segundo turno e daí conquistou o título do Campeonato Paranense. Você imagina se seguir esse caminho também nas próximas duas semanas? Em toda a competição que eu entrei até hoje na minha carreira, eu entrei pensando em ser campeão. A gente sabia que da dificuldade que seria, era um novo processo, um novo ciclo, como realmente está acontecendo. Então, a gente, como eu falei, fica muito feliz de estar participando, e repetir o feito é algo importante para o clube de uma forma geral, né? Não, sem individualidade. Então, pensando na conquista de mais uma competição para o clube. Então, dessa forma, a gente conseguir fazer parte disso e construir, como eu falei, é um privilégio, e é esse o nosso foco daqui para frente. Rafael, boa noite. Eu queria que você contasse como é que foi a decisão de escalar o Paulo André. Ele jogou ontem o finalzinho da partida, a gente até imaginou que, pelo fato dele estar entrando em campo ontem, ele não jogaria essa final. Como é que foi essa decisão, como é que foi esse trâmite todo para ele poder jogar hoje? Isso foi planejado, vamos dizer assim, antes, né? Como eu falei, eu citei o Paulo Miranda, a gente sabia das possibilidades em relação ao Thiago utilizá-lo no dia anterior e aquilo que poderia viabilizar a utilização dele hoje também. Então, havia um planejamento, tudo isso muito bem construído, e a escolha pelo Paulo, hoje foi a equipe que iniciou hoje, foi a mesma equipe que iniciou o turno e que teve um grande rendimento contra o Toledo. Então, independente dos nomes ali, a gente tem alternativas, né? Hoje o Zé e Valdo de fora, e o Zé participando de todos os outros jogos, com exceção do primeiro, também é titular da equipe, e dessa forma que a gente está conseguindo construir, como eu falei, da vaidade, né? A gente sempre valoriza, a tendência é dar mais valor para quem inicia, só que o Poveda hoje teve uma importância tremenda entrando no decorrer do jogo. Então, toda essa construção e algumas escolhas sempre privilegiando aquilo que vai ser benéfico para a equipe de uma forma geral. Guanais, boa noite. O Coritiba fez o gol e ele ficou muito perto de fazer o segundo ali durante uns 5 minutos de jogo. Aí no finalzinho o Atlético conseguiu fazer e reverteu a situação emocional da equipe, porque ali naquele momento estava eufórico. Como é que é o papo ali naquela hora dos pênaltis para conter a euforia e saber que ainda tem uma disputa de penas para decidir ali um título de campeonato, segundo turno? A leitura do jogo foi exatamente essa. Depois do gol do Coritiba, a gente desestabilizou, mas em nenhum momento a gente deixou de correr, de trabalhar e de acreditar. Então, o jogo é isso, né? É uma disputa territorial, é uma disputa mental, emocional, tudo isso acontecendo ao mesmo tempo. E, mais uma vez, uma equipe jovem e que conseguiu lidar bem com as circunstâncias do jogo e jogou o que o jogo pedia. E nas dificuldades, mesmo assim, conseguiu superá-las. E no momento do pênalti, eles estavam super seguros ali. Ali o papo final é um papo de confiança.
e a convicção de que nós trabalhamos e merecíamos essa conquista. Então eles foram com essa certeza, com muita personalidade, muita mesmo, e com merecimento nós conseguimos atingir o objetivo. Guanais, boa noite. Gostaria que você falasse sobre a tua escolha de colocar o João Pedro ao longo da partida, visto que é um jogador que está há muito tempo parado, se recuperando, e também sobre a importância de ter um jogador assim, mais experiente, como o Marquinho, por exemplo, que de repente teve uma paciência, uma tranquilidade ali num jogo que estava um pouco mais quente para definir. O João, pela capacidade técnica dele, ele vem treinando muito bem, a gente tem acompanhado. E ele, o João, inclusive, ele... Até legal, estou lembrando do João aqui. O João, no começo do campeonato, ele se colocou à disposição com 5 dias de treino, vindo de lesão. Iniciou, entrou bem no jogo, depois já iniciou o jogo lá em Cascavel e não estava em plenas condições físicas, né? Então, até com reconhecimento a ele, para esse momento, um jogador que a gente confia, que o clube confia, que tem muita capacidade, tem muito futuro também, uma projeção. Então foi pensando nesse aspecto daquilo que o jogo poderia pedir, né? E justamente por já ter, mesmo jovem, já uma bagagem de ter vivenciado uma competição como essa e vencido. O Rafael, sei que você não gosta... Qual foi o outro? Desculpa. Marquinho. O Marquinho, no segundo turno, ele passou a ser um jogador... crescendo de rendimento e até na condição física, muito tempo sem jogar, passou a ser um jogador decisivo. E em vários momentos, né, em vários jogos, ele teve ou a bola do jogo, momentos difíceis, às vezes até com um pouco cansado, e a gente continua acreditando nele ali. Então a importância é muito grande, ele passa isso, né, é um dos líderes, é o capitão do time, os outros jogadores sabem que podem contar com ele nos momentos mais difíceis. Ele tem aparecido muito bem e tem sido um dos homens decisivos da equipe. Ô, Rafael, eu sei que você não gosta até de analisar muito a arbitragem, mas o lance do Bergson, todo o estádio, né, vaiando a arbitragem, e outros lances que eu vi que os teus jogadores, você falou até do Marquinho, que era o capitão, não podia nem reclamar com a arbitragem. Pode falar um pouquinho, em especial, desse lance do Bergson, que foi pênalti? Na minha visão ali, eu tô fora e o quarto árbitro perguntou para mim como que eu conseguiria ter visto. Acho que o estádio inteiro viu. Foi um lance claro. E o gol, ou o pênalti, um lance decisivo como esse, ele muda completamente a história da partida. O Curitiba fez o gol e mudou completamente a história da partida. Mas, enfim, não vi maldade na arbitragem. São passíveis de erros, como nós também somos. E, graças a Deus, ocorreu tudo bem. A gente conseguiu... empatar o jogo e ter essa conquista. Guanais, pouco tempo, né, entre um jogo e outro, aí, partida domingo já, uma viagem um tanto até um pouco mais longa para a cidade de Toledo. O que se fazer nos próximos dias? É muito mais a manutenção do que foi feito até aqui do que até tentar trabalhar algo diferente? Conseguir recuperar, conseguir descansar os jogadores para esse momento. E principalmente a gente mudar o chip agora, né? Mudar, entender que teve um fim e um reinício de 2 jogos. Então é justamente, não só físico, mas mental, nós conseguimos recuperar, estudar a equipe deles mais uma vez, né? Estão algum tempo sem jogar, então se preparar para aquilo que o jogo pode pedir. Obrigado, Rafael. Valeu, pessoal. Obrigado, gente.